volta com o Vale Urgente. Vou dar uma dica para você que quer móveis de qualidade sem pagar mais caro por isso, viu? Todo mundo sabe, né? Móveis só na Marabrás. A Marabrás é a única especialista em móveis. Portanto, nunca compre móveis sem antes consultar a Marabrás. E olha, não é só para sala não, viu? É para casa toda e tudo show de bola. Coisa boa mesmo. Eu te pergunto aqui, quer pagar barato de verdade? Tudo em 10 vezes, sem juros e sem entrada no cartão? Vai amanhã na Marabrás. Mas acorda cedo, sabe por quê? E corre, porque tem uma promoção muito especial esperando por você. Preços de arrepiar e, pelo jeito, não vai sobrar absolutamente nada. Sabe por quê? Está na boca do povo e está na boca do Zezé e do Luciano também. Então eu falo todos os dias e vou repetir para você. Móveis só na Marabrás. Preço menor, ninguém faz. Volta aqui. Piu Piu, me mostra a placa. Porque disseram, não dá nem para identificar se o carro é roubado ou não. Mostra a placa aqui. Olha aqui a placa. Nós juntamos ali a placa e mostra em tela cheia. Placas, quer que eu fale para vocês aí? Qual é a placa? Me ajuda aí. B-O-Q 4372. B-O-Q 4372. Mas ó, a PM tá ó, acompanhando a gente? Então tá, eu acho que deve ser Bravo Uniforme Quebec, 4, 3, 7, 2. É isso, Four Fingers? Bravo Uniforme Quebec, 4, 3, 7, 2. B-O-Q 4372. Puxa, vem pra cá, acorda aí, Four Fingers, me dá a camiseta, rapidamente. Então tá na hora de vocês aí da polícia. Puxa pra gente aí, macho do 6º Distrito, né? Pede pro pessoal aí puxar pra ver se esse carro é roubado ou não. Que tá na hora da gente ir embora aqui e, de qualquer forma, vou pedir pro Dr. Regis me ajudar a recolher esse carro. Eu mando o guincho lá pra recolher. Camiseta, vem pra dois aqui que nós vamos embora agora. Camiseta do Vale Urgente chegou! Comemora, Pedro! A camiseta chegou! Brincadeira, hein? Quer ganhar uma camiseta dessa? Nós vamos dar a dica para você como é que você vai ganhar essa camiseta, tá bom? Nosso lema é, se você não quer virar notícia, não cometa crime. Vem aí, Solange Moraes e eu falando nisso. E a gente volta amanhã, se Deus quiser. Um grande abraço.